bondinho funicular que te leva até o complexo Montserrat terminou de ser construído em 1927, possibilitando uma subida bem menos cansativa para a elite paulista, pois antigamente lá em cima funcionava um cassino até o ano de 1946, com apresentações de vários artistas, como por exemplo Carmen Miranda. No alto do morro tem também a Igreja Santuário de Nossa Senhora do Montserrat, padroeira de Santos. Hoje o espaço funciona para eventos culturais e sociais. E lá em cima você vai encontrar, além de uma linda cafeteria, um mirante de tirar o fôlego, com uma vista incrível da cidade de Santos. Pra ninguém voltar a pé. Pronto. Por favor. Legal, hein? Tirando a tremedeira, legal. É. Estamos chegando. Olá, pessoal, mais um passeio aqui em Santos e dessa vez a gente está aqui no Montserrat. Eu estou bebendo aqui um refrigerante porque a gente está pingando de calor. Hoje aqui em Santos está muito, muito quente, mas vamos falar um pouquinho aqui do Montserrat, né? É muito bonitinho aqui, tem essa área externa para você almoçar, tomar um lanche, um café, e é muito bonito aqui. Depois eu vou fazer um tour, porque aqui de cima a gente tem uma visão panorâmica de Santos, inclusive do porto. Daqui a gente tem uma visão panorâmica do maior porto da América Latina. Frente aqui da igreja de Nossa Senhora do Montserrat tem um escadarão, então assim, se você não tiver dinheiro ou tiver algum receio de subir ou descer no funicular, você pode subir e depois descer a pé também. É uma ladeira, viu, gente? Olha só. Mas também tem essa opção.
isso, pessoal. Vamos encerrando aqui a nossa visita ao funicular do Monte Serrá. Valeu muito a pena. É muito linda a vista lá de cima. O preço é R$ 15,00 de segunda a sexta-feira. E sábado, domingo e feriado, R$ 20,00. E tanto um quanto o outro tem meia entrada, tá? Tanto para criança quanto para os idosos. Você gostou, amor? Muito gostoso. É muito bonito. A aqui vista de lá é linda, linda, linda. E aqui é uma propriedade particular, então é muito isso. Bem cuidado, muito bem limpinho. Super indicamos, né, amor? É isso aí. E é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo e até o próximo. Tchau.